Pessoal, vamos trabalhar no encaixe hoje, muito simples, encaixe de quina, mais um modelo de encaixe, vai ficar muito legal. Dá para você fazer borda de mesa, quando é mesa mais larga, dá para fazer borda de peças que vão usar caibro. Não é tão comum que você faça esse tipo de encaixe, que você precise desse tipo de encaixe, mas vão haver móveis que vão necessitar desse tipo de encaixe, então você vai ter essa opção. Eu vou fazer ele no caibro, você vai poder fazer ele talvez numa peça mais fina, num sarrafo, vai ser o mesmo sistema. Quis fazer no caibro porque é onde eu uso mais. Quando faço uma mesa comprida, vamos supor uma mesa de 6 metros, 4 metros, 5 metros, uma mesa grandona, compridona, que eu vou botar uma borda. Eu não quero fazer, por exemplo, os 45 graus, que a gente sempre sabe que o 45 graus é o mais chato. Apesar que eu já te ensinei técnicas para 45 graus que são mais fáceis, mais acessíveis, mas sempre vai dar aquela encrenca. Nem todo mundo vai ter uma serra, uma meia esquadria, nem todo mundo vai ter uma serra de bancada. Às vezes você pode não ter uma circular, com a circular para você fazer, você já aprendeu a fazer com a circular, mas a pessoa pode não ter, no caso, alguns de vocês podem não possuir ainda a serra circular, vai ter que fazer no serrote, então eu tenho que trazer opções também para substituir isso. Nós vamos fazer uma espécie, não é bem o caso, mas vamos fazer uma espécie de rabo de andorinha, um encaixe de quina no estilo rabo de andorinha. Vai ficar muito legal, vai ficar muito bem travado, não vai sair e vai dar um estilo muito bacana na peça. Tem mais uma opção que eu quero trazer para você. Peguei aquele caibro de peroba que nós fizemos aquele dia, você vai se lembrar. Nós fizemos aquele, mais um dos diamantes, nós fizemos inúmeros diamantes, esse aqui foi feito na tupia de bancada, aquele gabarito de correr, naquela mesa deslizante para tupia, e eu procurei um caibro aqui que fosse mais prático para fazer isso, um toco, que eu não queria cortar uma peça maior para isso, porque eu vou precisar das maiores para outras coisas, para outros móveis que nós vamos fazer na frente. Então eu vou aproveitar esse toco aqui, eu acho que eu vou cortar ele mais ou menos aqui, separar daqui para cá, vou usar essa ponta, e essa ponta aqui, eu vou regularizar ela, um pouco torta, para fazermos esse encaixe. Então a primeira coisa que eu vou fazer é isso, eu vou cortar aqui, vou riscar que ela tá torta aqui, vou cortar esse lado aqui. Aí a gente já começar a fazer esse encaixe. Eu vou colocar aqui aleatório aqui na ponta, fazer um traço nela aqui, pegando essas duas linhas que eu tô riscando, dos dois lados, eu vou jogar ali na serra, vou tentar fazer esse corte aqui. E eu vou cortar ela aqui bem onde acaba o diamante. Isso é um exercício. Vamos ver se dá para fazer ela manualmente. Vamos tentar fazer isso aqui manualmente, no formão, no serrote, para a gente poder mais ou menos assimilar isso aqui. Para que vocês possam aprender essa parte, que não tem segredo. A gente já, nós já fizemos esse estilo de encaixe, só que ele vai ser mais grosso hoje. Eu vou cortar aqui, onde eu risquei, vou cortar aqui, já separar essas duas partes. Aí nós vamos trabalhar com as duas pontas, como eu te falei. Eu já vou trazer isso cortado para a gente já começar a fazer esse risco, esse cálculo. Pessoal, já está cortado aqui, cortei as duas bandas. Vai ficar esse resto aqui do diamante. Não tem problema, como eu falei, isso aqui é uma aula, isso aqui é um exemplo. Você vai pegar o toco que você tiver aí. Vamos juntar agora essa parte aqui reta. Aqui tem que bater, que é o limite. Se quiser deixar um pouquinho pra fora, sei lá, uns 2 milímetros, depois cortar o excesso, você deixa. Até melhor, eu gosto de fazer, você sabe que eu gosto de deixar esse a mais. No caso da borda, a gente vai contar dessa linha que a gente fez para cá, igual. Vamos supor que a nossa mesa tenha 1 metro de largura. Então a gente, aqui, né, já contando já qual, onde vai ser a borda. Daqui para cá eu vou deixar 1 metro. Na próxima peça daqui para cá eu deixo 1 metro. Aqui eu deixo uma saliência a mais. Deixei 2 milímetros, na outra ponta eu vou deixar 2, depois do risco. Assim eu tenho como deixar aquela parte que sai para fora a mais para cortar no final. Me dá mais segurança. Então eu já vou fazer já de propósito, para que esse encaixe sempre tenha aquela salienciazinha. É melhor e mais seguro pra gente. Vamos colocar ela aqui de novo, rente com esse lado. Com aquela sobra lá. Essa quina aqui tá pegando com essa linha aqui. Agora eu vou segurar e vou riscar. Vou fazer esse risco aqui. Eu poderia até fazer isso aqui agora direto com o nosso esquadro. Vai dar na mesma. Vou só continuando a linha aqui. Agora eu vou ver se essa linha daqui bate com essa daqui. Que é aquela parte final. Tá feito. Isso aqui eu vou ter que cortar na mão. Agora eu vou fazer esse lado. Mesma coisa. Jogo ela aqui. Esse aqui eu vou fazer rente, não vou nem deixar a saliência porque esse aqui vai ser a fêmea. Então esse eu vou deixar rente. Eu acho que vou até pegar uma caneta porque eu tô fazendo no lápis, já tinha riscos aqui anteriores. Vai dar uma confundida. Deu pra mais ou menos eu me achar aqui. Essa vai ser a fêmea. Então aqui, esse lado aqui eu vou fazer um risco. Eu vou contar daqui pra cá um valor, daqui pra cá um valor. Daqui dessa parte com outro valor mais largo. E aqui mais largo. Ela vai chanfrar, ela vai vir assim. Essa é a parte mais chata de se fazer. Que é a primeira parte, que é a parte da fêmea, o encaixe.
não vão preocupar muito com precisão. Daqui para frente, esse tipo de encaixe, eu vou geralmente tentar deixar ele mais folgado, mais frouxo, para pôr lasca. Eu quero que você pratique a lasca, porque a lasca ganha muito tempo. Trabalhar com precisão, muita gente reclama comigo por isso. Ah, eu vou tentar fazer o encaixe, não consigo, não fica preciso. Não tem problema, deixa um pouquinho mais fino, corta na serra ou no serrote uma lasca fininha, da mesma madeira, é claro, encaixa ali com cola, acabou. Lixou, isso fica imperceptível. Não se preocupa muito na hora de fazer esse encaixe, que ele fique perfeito, perfeito, exato, que ele tem uma pressão muito exata. Usa essas lascas. As lascas ajudam muito a gente nesse tipo de encaixe, você ganha muito tempo. Isso não é muito mostrado, porque não é interessante ser mostrado isso para você. Mas você fazer ele desse jeito, você tenta fazer o máximo, você conseguir ir reto. Mas se você passar um pouquinho a mais, um pouquinho que você remova, um milímetro, dois, se você coloca uma tira ali, uma folha de madeira ali com cola, da mesma madeira, ou até se quiser mesclar com outra madeira, é uma solução que você tem mais rápida, você ganha muito tempo. Por exemplo, eu vou fazer um criado mudo, eu vou fazer um baú todo de encaixe. Um exemplo, tá? Um encaixe rabo de andorinha ou aquele dos dentes. Eu vou perder muito tempo calculando um por um ali que fique certinho. Não dá pra perder tempo com isso, a não ser que eu faça na tupia, aquele gabarito, a não ser que eu faça na serra, com gabarito. Mas eu tô fazendo isso na mão. Se eu ficar calculando um por um ali, vai dar... vou perder muito tempo. Então eu já faço direto, já passo a grossa um pouquinho a mais em cada um. Na hora que eu encaixar, eu vou colocando lascas ali, depois eu passo a grossa e corto o excesso. Já te ensinei isso. Você ganha muito tempo. E ninguém vai ficar olhando milimetricamente ali com um microscópio, com uma lupa, para ver se tem emenda. E até se tiver emenda de outra cor, vai dar um estilo legal também, que eu também já te ensinei um exercício sobre isso, como você faz emendas com cores diferentes de madeira, com tipos de madeiras diferentes. A gente ganha muito tempo do que ficar fazendo milimetricamente ele ser um gabarito específico na mão, que às vezes não dá tempo, para que ele fique totalmente igual. Aí você vai acabar fazendo um a menos a mais, um 12 encaixes errado, um pouquinho a mais, um pouquinho a menos, você vai se frustrar. Vai querer desmontar e fazer uma peça nova, e não dá tempo para isso. Quando nós trabalhamos comercialmente, não dá tempo para isso. Quando nós trabalhamos como hobby, com mais tempo, com mais prazer, com mais paciência, com mais calma, é possível. Por isso que eu já deixo isso claro para você entender as diferenças de um trabalho comercial para um trabalho hobby. É o caso da venda, que eu sempre passo para você, o segredo da venda, tento explicar as coisas que funcionam quando você vai vender, as coisas que não funcionam. A gente vê muita lorotinha sendo falada sobre vendas, que você vai vender milhões, que você aprende a vender milhões. Você não vai vender milhões, não é assim que o mercado funciona. Mas você precisa ganhar o suficiente para se manter. Por isso que eu sempre estou te passando o que tem mais chance de funcionar. Vamos lá ao nosso encaixe. Eu vou colocar isso aqui na amostra agora. Vou contar daqui pra cá. Eu vou ver se um milímetro... vou calcular se um centímetro vai ficar legal. No caso da largura da madeira, essa madeira tá com 5 e alguma coisa, 5 e meio. Então eu vou jogar... também não quero que fique muito, muito fino. Eu vou jogar 2 aqui. Dessa ponta pra cá eu vou jogar 2. E dessa ponta pra cá eu vou jogar 2 pra gente ver como é que fica. Você vai fazer uma coisa proporcional. Eu fiz aqui dois traços, duas linhas, acho que dá pra você ver. Tem um ponto aqui e um ponto aqui. Ficou muito fino, porque ele vai dar uma afinada pra cá. Eu posso quebrar essa parte, ela vai ficar fraca. Eu tenho que ter mais cuidado. O que eu posso fazer aqui então? Essa parte de baixo aqui, vou até virar agora pra cá. Se eu joguei 2 centímetros da borda pra dentro aqui, 2 da borda pra dentro aqui, eu vou jogar 1,5 aqui, ou 1. Sem calcular uma coisa que fique decente, que você tem que ter bom senso, é claro, que não fique exageradamente fraco. Essa madeira não pode quebrar, tem que levar em conta que isso aqui é um caibro. Eu não vou fazer aqui, por exemplo, vou jogar daqui pra cá 1,5. Eu não vou fazer aqui, por exemplo, esse chanfro. Aqui, vamos supor, 1 centímetro. E aqui, vamos supor, 0,5 centímetro aqui e aqui 1. Vai ficar uma tirinha de nada aqui. Vai ficar lindo, mas isso aqui vai ficar uma tirinha. Se eu fosse fazer assim, só pra você imaginar esse risco. E cortar aqui. Ficaria lindo. Só que essa parte que sobra aqui, isso aqui vai ser removido. Essa saliência, essa sobra aqui e essa sobra aqui... fica muito fraco, fica lindo, mas tem que levar em conta, não vai ter força isso, a chance aqui quebrar, essa peça aqui rachar pra cá ou essa rachar, é muito grande, então eu tenho que ter uma consciência, no mínimo 1,5 centímetros, 2, eu tenho que achar aí mais ou menos uma coisa que eu consiga dividir, que ele não fique fraco, menos do que isso vai ficar perigoso, você já tem essa noção em outras aulas. Eu vou ligar essas pontas aqui agora, vou fazer realmente um chanfro, mas nada de forma exagerada, nada que eu comprometa a peça. Vou jogar o de 2 com o de 1,5 centímetros para ver como é que vai ficar. Eu vou riscar e aí eu vou ter uma noção. Acho que dá para você ver aqui, ó. Eu tenho aqui 2 centímetros aqui, 1,5 aqui. 2 aqui, 1,5 aqui. Eu tenho esse chanfro aqui. Já vai ficar legal, não vai ficar fraco. Agora eu vou trazer essa ponta para cá
e essa ponta para cá. As demais aqui desse lado, a mesma coisa, para cá e para cá com o esquadro. Que aí eu vou cortar essa saliência. Para ficar mais bonito, eu podia até colocar aqui, em vez de 1,5, colocar 1. Só que eu vou me arriscar. Eu queria fazer até com 1 para você ver, para dar um estilo mais bonito. Eu acho que eu vou jogar com 1, mas toma cuidado com isso. Isso aqui é realmente só uma aula, só um exemplo. Evita fazer isso no seu. É porque eu quero que você visualize o estilo que isso vai dar. Mas toma cuidado com esse 1 centímetro. É muito realmente arriscado fazer muito fino. Eu acho que até o mais seguro seria 1,5 mesmo. Vou chanfrar mais, de modo que vocês consigam ver isso melhor. Chanfrei aqui, abri um pouco mais pra cá, um pouco mais pra cá. Deixa eu ver se ele tá batendo 1,5, 1 aqui. Tá batendo 1. Bora. Trazer as pontas pra cá agora. Serrar nesse sentido aqui reto até onde vai vir essa ponta. Serrar nesse sentido aqui reto, do de cima até essa ponta. E aí esse aqui a gente começa a serrar ou tirando o formão, que é mais rápido. Eu posso agora aqui jogar direto esse esquadro aqui em cima, nessa linha, trazer até a linha do meio. Eu posso medir aqui, eu tenho 1,5 aqui. Eu gosto de passar todas essas formas que você pode fazer isso para você não se perder na hora. Pessoal, deixei 2 aqui, eu vou deixar 2 dessa linha para cá. Essa é outra forma que eu tenho de fazer, que aliás, eu prefiro mais. Eu pego da borda para cá e marco 2 centímetros. É melhor você usar o metro nesse tipo de situação. Sempre é mais seguro do que ir direto com o esquadro. Porque o esquadro, você pode colocar ele aqui, tá, você vai ganhar tempo. Você pega dessa ponta da cá e traça ele. Só que se essa madeira aqui tiver alguma... Se aqui se tiver alguma parte torta, alguma coisa que a serra pegou e deu uma sambada, pode acontecer, não é impossível, ele pode sair torto. Então já vai te dar um problema aí, eu já não arrisco, eu prefiro ir no metro. Mas como eu falei, vai dar certo também se a madeira estiver reta. É questão de opção e de hábito. Daqui pra cá, 2. Agora eu vou trazer as duas linhas. Com essa linha aqui, encostando ele aqui, eu tenho uma linha aqui de 2 centímetros, uma de 2 aqui. Agora eu tenho certeza que essa linha bate 2. Mesma coisa desse lado aqui, eu não vou errar. Tá aqui, ela vai vir até aqui. Então eu vou cortar, vou serrar ela até aqui, aqui em cima e até aqui. Essa do meio, tá? Essa linha do meio. Essa daqui e essa daqui não existe, é aquela daquela outra aula que fizemos do diamante. Eu acho que até vou pegar uma caneta, que a caneta vai manchar a madeira, porque eu queria que você realmente visse esse exemplo e entendesse. Daqui pra cá, se eu não tô enganado, eu coloquei 1 centímetro. Daqui pra cá, 1. Então daqui pra cá eu vou jogar 1 também. Tá aí, eu vou passar a caneta aqui só pra gente poder realçar isso melhor, que eu vou cortar ela aqui. Agora você tem que se ligar nesse corte, porque esse lado aqui tá com 1 centímetro, esse tá com 1,5, se eu não tô enganado, eu já me confundi, é tanto risco que eu faço que eu me perco. Esse tá com 2. Daqui pra cá eu tenho 2, daqui pra cá eu tenho 1. Então o serrote vai ter que entrar aqui em cima, eu tenho que me ligar que ele vai chanfrar. Ele vai aqui, ele vai encostar no 1 centímetro, aqui ele vai encostar em 2, ele tem que chanfrar aqui. Eu não posso passar, senão isso fica feio pra caramba. Tem que tomar muito cuidado com esse corte agora. Não é difícil, mas requer atenção. Eu vou pegar a caneta lá pra dar uma riscada ali, só pra você ver melhor. Vou botar isso na morcinha e já começa a serrar isso daqui. Pessoal, passei a caneta aqui, ó. Tá mais escuro, eu acho que dá pra você ver agora. Um pouquinho de nada melhor, mas já dá pra dar uma melhorada no corte. Você vê a caneta passando do lápis. E aqui? Então eu tenho 2 centímetros aqui, desse lado eu tenho 1 centímetro. O que eu podia fazer ainda na serra? Colocar uma cunhazinha, que um lado fosse 2 centímetros, o outro lado dela fosse 1 centímetro de altura. Ou rente até a base da mesa lisante. Colocava ela assim, ó, na diagonal, assim, de lado. Não vou encostar totalmente. Aqui eu deixo um vão aqui de 2 centímetros e essa parte aqui eu encostaria toda assim. Vou ver se eu mostro pra você. Vou diminuir a câmera pra você ver melhor. Se você quiser ser mais chato, vai dar pra você ver, ó. Colocava ela assim, nesse sentido aqui. A lâmina tá aqui, aqui eu coloco uma cunha. A parte mais alta vai ficar... Aqui é meio deslizante, tá? Então a parte mais alta fica aqui. A parte de 1 centímetro, na verdade de 2 centímetros, fica aqui da cunha. Faço ela enfiada aqui embaixo. Você até pegar uma cunha só pra gente simular isso. Vamos fingir que aqui tem 1 centímetro de largura. Eu coloquei ela aqui. Não tem, aqui deve ter 1. Mas vamos fingir. Essa parte aqui tem que estar toda encostada na base da mesa deslizante. Essa daqui de 2 centímetros. Então eu vou passar ela aqui com a mesa deslizante. Ela vai cortar. A parte de 2 centímetros vai pegar aqui. Na parte larga, a parte já descontando 1 centímetro com 1 centímetro aqui, 2. Pega só 1 centímetro aqui. Então eu faço esse chanfro na diagonal.
Tá, dá pra fazer isso na serra, como eu tô te mostrando, na serra de bancada, na mesa deslizante. Mas fazer esse cálculo aqui tem que ser muito exato, que eu vou ter que cortar essa altura aqui no final dela. Aqui vai ter que ter exatos 2 centímetros. Se eu errar isso aqui, já vai sair desproporcional. Então eu vou ter que medir isso aqui tudo. Chegar nos 2 centímetros, dá pra fazer. Já fiz. Mas é encrencado. Um erro aqui, eu já não corto igual. Poderia até cortar um pouco menos e acertar o resto no serrote, ia ganhar tempo? Ia. Mas eu não gosto de me arriscar, não. Prefiro ir no serrote direto. Só tô te mostrando porque também existe essa técnica. Daria pra ser feito assim. Então eu tenho que te mostrar. Eu vou colocar ela agora aqui na morcinha. Vou cortar daqui pra cá, os 2 centímetros pra cá. E eu vou deitar ela pra cá pra pegar os 2 centímetros aqui. Eu começo aqui, eu vou olhando. Eu tenho que olhar esse lado com 1 e esse lado com 2. Então eu tenho que ir descendo ela. Mesma coisa desse lado. Depois eu tiver acertando isso aqui por cima. Pessoal, bora começar. Comecei um risquinho aqui só pra marcar. Vamos ver o que dá pra gente fazer. Lembrando você que esse lado que tá pra fora é o de 2. Esse aqui é o de 1 centímetro. Então eu vou deitar ele nesse sentido aqui. Eu vou ter que ir olhando até chegar lá. Aqui eu já cheguei no 1. Agora aqui eu vou afundar aqui que eu vou ter que olhar pra não passar do 2. Aqui esse serrote aqui ele é rápido. Eu tenho que tomar muito cuidado que eu passo aqui brincando. Ó, já cheguei. Vamos cortar isso aqui agora no formão esse lado aqui. Na verdade eu fiz bobagem. Igualzinho outro dia, distração. Essa aqui era a fêmea, era pra ter cortado só o meio. Eu cortei as laterais, então ela vai virar o macho. Tudo bem, não tem problema, eu só vou inverter pra outra peça. A fêmea vira agora essa daqui. Isso também pode acontecer como aconteceu agora comigo, eu tô te mostrando. Vou cortar isso aqui agora no formão, seguindo as linhas. Por isso que eu poderia ter as 4 linhas, as dos lados aqui, essa daqui e essa de cima, que eu vou agora me guiando. A gente só vai inverter a situação. Mas essa era pra ser, inicialmente era pra ser a fêmea. Vamos pegar as quinas agora. Começa pelas quinas. E a gente vai removendo pra dentro isso aqui. Vamos dar uma apertada. Cheguei mais ou menos aqui já na linha. Eu já paro, já vou chanfrando pra cá, porque depois eu acerto isso na grossa. Você nota que a gente comete muitos erros. É um segundo pra cometer um erro. Uma aceraçãozinha. Eu tava aqui focado aqui na peça na hora de serrar. O Dom foi latir. Lá fora eu me distraí. Um segundo. Eu ia serrar somente por aqui, pra dentro. Vou inverter. Mas já cometi um erro. Se fosse uma outra peça, um erro desse, eu teria que começar de novo. Dom, chega aí. Vem pra cá. Mas seguro você aqui na mesa. Fica aí. Se arruma aí. Quer vir pra cá? Prefiro você aqui, Dom. Lá fora você me dá muita encrenca. Eu tô tirando no formão. Podia tirar direto no serrote. Tem que terminar aqui, cara. Não dá agora pra gente conversar. O que você quer? Um abraço. Também te amo. Vai lá. Fica pra lá que aqui é perigoso. Quer descer? Já quer descer? Então vamos. Thank you.
Agora eu vou chanfrar aqui com a grosa. Vamos até as linhas. Eu tenho um excesso aqui, eu já acertei aqui. Precisava fazer isso pra poder me arrumar. Poder me achar onde é que eu tava indo a mais ou a menos. Agora eu tirei esse excesso aqui. O outro lado eu vou no serrote, que é mais seguro do que no formol. No formol, por mais que eu goste mais, seja mais rápido, a chance de lascar é maior. No formol você tem que ir com todo cuidado, tirando sempre aos poucos. Deixa sempre aquele 1 ou 2 milímetros para depois acertar na grossa. Não, chanfrei. Se der algum problema lá no encaixe, a gente vai partir pras lascas. Corta uma lasca de peroba, dá um jeito aqui e a gente coloca. Vou virar agora, vou botar de pé para esse lado aqui agora no serrote. Pessoal, esse aqui eu vou fazer no serrote, esse lado aqui de pé. Eu prefiro fazer esse tipo de encaixe aqui, a fêmea primeiro. Deu problema, não tem jeito, vou ter que agora fazer o macho primeiro. Isso acontece. Cortei esse lado, viro, corto aqui agora, tá pronto. Prontinho. Só te lembrando que isso aqui tem que ser feito nos quatro lados da borda, do que você for fazer. É um pouquinho trabalhoso? É, mas vai ficar, mas o resultado vai ficar compensatório, que ele vai entrar aqui. Vamos agora fazer o risco disso aqui. Tirar daqui, botar na bancada e vamos trabalhar agora essa peça fêmea. Essa eu não posso errar, essa tem que lembrar que é fêmea. Pessoal, agora vamos fazer o risco aqui do macho em cima da fêmea. Vou colocar ele aqui. Eu vou até riscar minha linha antes, que você vai lembrar que tinha uma saliência, deixei até um pouco a mais, justamente para cortar no final. Vou ter que manter isso agora, não tem jeito. Porque eu inverti. Era pra essa peça aqui sair. Ela vai acabar saindo. Então eu vou jogar essa aqui mais pra cima. Vou deixar ela rente aqui. Só que eu preciso colocar algo reto aqui agora, nessa lateral. Pode ser o metro, pode ser a lateral do serrote. Pra conferir que tá batendo essa lateral com essa daqui. Aí eu seguro com o dedo, calco o dedo em cima. Senão esse risco vai sair torto. Tem que achar isso aqui, ele tem que estar retinho aqui. Aí a gente já dá um contorno aqui. Agora eu vou traçar esse aqui. Vou fazer o contorno dele e fazer do outro lado. Virar aqui, vou trazer essa linha aqui pra cá, essas duas, pra jogar ele aqui em cima e fazer o outro lado. Essa aqui é fêmea. Fêmea sempre é o lado mais chato. A gente tem que tomar muito cuidado, principalmente porque vai ficar bem fino aqui dos lados. Trouxe ela pra cá. Agora eu vou inverter aqui. Com essa parte riscada, eu vou colocar agora ela aqui, bem na direção de estar as duas linhas, segurar com o dedo e traçar.
Vou tentar fazer ela até mais fina. Tá arriscado esse lado, tá arriscado esse lado. Tentar fazer ela mais fina porque eu posso ir acertando na grossa e encaixando ela e testando. Vou colocar ela aqui. Vou cortar ela aqui em cima com o serrote, dois lados, daqui pra cá e daqui pra cá. Aqui eu faço um furo. Aí nós vamos acertando isso. Vamos lá, vamos serrar isso aqui na diagonal agora. Esse tipo de corte aqui, pra ser sincero, eu prefiro fazer no arco de serra. É muito mais suave, muito menos cansativo. E aí depois a gente acerta na grossa. Porque no serrote a gente vai suar a camisa legal. Você vai me perguntar por que eu não faço isso no arco de serra, porque eu não sei onde está meu arco de serra. Esse lado aqui está bem torto, vou ter que usar a grossa para arrumar. Esse lado aqui agora, depois a gente vai para a furadeira. Fura aqui, aí acerta na grossa. Agora eu vou virar ele, vou fazer um furo. Aí a gente prende de novo. A gente vai pra grossa. Vou olhar aqui. Vai faltar um pouquinho. Vamos ajustando isso aqui agora manualmente. Pessoal, coloquei uma broca aqui 3/8. Vamos fazer um furo aqui bem perto do final. Sem encostar, a gente acerta na grossa. E aí vamos fazendo o encaixe, vamos testando e arrumando. Vazamos. Agora vamos separar isso. Agora eu saio lascando aqui. Tentar arrumar esse final agora. Agora vou botar ele em pé, que o outro lado ficou um pouquinho torto, um pouquinho menor, mais apertado. Vou acertar na grossa. São aqueles ajustes padrões que a gente faz sempre. A gente não vai ter como fugir muito disso. Pessoal, tá aqui agora aí acertando, ó. Ele vai entrar aqui. Só que ainda não desce todo, porque ainda tem parte que está alta aqui para tirar. Então eu vou olhando aqui, vou desgastando aqui e aqui. Quero que ele entre todo. Vou aos poucos, claro. Posso me arriscar se ele vai ficar frouxo. Apesar que se ele ficar frouxo também eu posso colocar aquelas cunhas. Essa parte ela é mais fácil, porque eu vou controlando na grossa. A gente até pode aqui meter um formão aqui já ir arrumando direto, mas a chance de eu passar é grande. A gente vai testando agora e vai arrumando. Vou tirar esse lado agora. Aí passando a grossa e testando. Só vamos encaixar isso aqui. Tá encaixado. Tá batendo aqui agora, tá batendo aqui, tá certinho. Agora vai levar cola aqui, vai levar o cunho aqui, filete de madeira qualquer aqui com cola. Você corta o excesso, você lixa, aí fica uma peça perfeita. O meu não vou colar, como é só um exemplo. Eu fiz um traço aqui em cima, já tinha testado.
a caneta, eu risquei aqui essa ponta com essa ponta para cortar esse excesso aqui. Vou até de lá, vou cortar, a gente finaliza isso. Que o meu é um exemplo, realmente, o meu eu não estou muito preocupado, eu quero mais é que você aprenda a fazer o seu, entender como é que a gente faz isso. Agora para deixar isso aqui mais forte, eu posso fazer um talho aqui, ou dois furos com uma broca fina, meter uma cunha de madeira, isso vai abrir, vai travar aqui. Ou eu posso colocar um parafuso daqui pra cá, embutir a cabeça, também vai travar, isso também tem, na vida também isso nunca mais sai. Se eu quiser colocar uma cavilha de peroba aqui, faço um furo atravessando, posso pôr uma cavilha daqui pra cá. Ou seja, eu tenho várias opções. Ou ainda por último, uma cunha aberta aqui de outra cor, vai dar um estilo legal também. Então são várias opções que eu vou ter nesse mesmo encaixe pra fazer essa junção. Eu vou só serrar esse toco agora aqui pra ficar legal, dar uma aparênciazinha melhor. Deixa eu finalizar isso daqui. Vou cortar esse excesso aqui. Comecei ele. Eu tô numa posição horrível aqui, mas vamos ver se eu consigo. Acho que eu vou virar ele assim. Vai dar mais jogo pra mim. Essa barroscada aqui também já era. Tem que substituir urgente. Pegar uma de 12 milímetros. Vai ser 3 oitavos, não tá dando não. Durou mais que um ano isso aqui. Apertei muita coisa, mas chega uma hora que ela começa a espanar. Não tem jeito. Virei de lado aqui pra poder cortar mais fácil. Vocês poderem ver melhor. É só aquela sobra. Eu não vou botar cunha no meu, nem parafuso, porque realmente nem cola. É um exemplo. Mas tá aqui, tá feito. Deu uma lascada aqui aquela hora de cortar. Aqui é questão de colocar só uma lasca de madeira, um pó e lixar. Mas ele tá feito. Tá feito o nosso encaixe. Que vai ficar na lateral dessa forma. Só que ele sai de acabamento. Colocou cunha aqui, colocou pó aqui, lixou. Se for o pó com aquela cola especial, com a cola branca eu já falei que não dá. Bota a madeira aqui, dá uma cortada no excesso com cola. E pode ser a cola branca, se for cunha, se for lasca, pode ser cola branca. Lixou, tá feito. Ele vai ficar na lateral dessa forma aqui. Vai ficar assim e assim, a quina, formando o encontro da quina. Tá feito, pessoal. Pessoal, tá aí. Esse encaixe, eu gosto muito dele, porque ele dá um efeito muito legal. Não é muito difícil de fazer. Parece um pouquinho trabalhoso, porque eu fiz no caibro. O mesmo sentido se eu fizesse ele numa junção de safo de 5, por exemplo, 5 por 5. Um safo de 5 centímetros por 2 aqui. Parte larga de 5 aqui, aqui com 2 centímetros. Seria até mais fácil, se fosse pinos mais fácil ainda, madeira mais mole, eucalipto um pouquinho mais fácil, apesar que o eucalipto não é muito mole. Mas seria mais fácil, eu fiz na peroba, por isso que eu demorei um pouquinho mais no serrote. Mas praticamente, basicamente é isso daqui. Pessoal, aos recados, rapidinho. Quero agradecer ao meu irmão Nilson Rito. Grande irmão Nilson. Tá sempre com a gente aqui, sempre me ajudando, sempre contribuindo com a gente, colaborando. Meu grande irmão Nilson Rito. O Nilson e tantas outras pessoas que estão aqui no canal, que sempre colaboram. Ou com o Pix, ou tornando-se membro, que tem aqui o botão aqui embaixo agora, tornar-se membro. Ou no Apoia-se mesmo. São essas pessoas que fazem com que o canal, com que os vídeos, com que as nossas aulas continuem. Agradecendo hoje ao Nilson Rito, meu irmão Nilson. Que Deus abençoe sua família, que Deus abençoe você. Que Deus abençoe seu trabalho aí, toda a sua luta. Toda a sua madeira, a sua marcenaria. Que Deus abençoe você de uma forma muito especial, meu irmão. Que esteja sempre com você. Que te proteja, principalmente. Que te dê muita saúde, muita alegria, muita felicidade, muita realização, Nilson. Muito obrigado de coração. Fica aqui meu agradecimento. Agradeço a vocês que contribuíram com o Pix, que sempre estão contribuindo também. O link do Pix está aqui na descrição. Está aqui nos comentários também, para quem quiser ajudar. A chave Pix. Tem o link do Apoia-se. Tem aqui embaixo o botão tornar-se membro, embaixo do vídeo. Então, existem várias maneiras, se você quiser contribuir, ajudar a gente a manter as aulas. Isso é muito importante, isso ajuda demais a gente. Porque, como eu já disse, sem a ajuda de vocês, nós não conseguiríamos manter as aulas. Além do esforço físico de manter praticamente quase todos os dias as aulas, é muito difícil manter também os materiais, porque vai muita coisa, envolve muita coisa. Então, não teria como. A união e a ajuda de todos vocês. Por isso, eu agradeço a todos vocês que colaboram com o Pix, com o Apoia-se, com o Seja Membro. Você pode tornar membro do canal, o valor é muito pequenininho. E ele é mensal, e você pode ver os vídeos antes de serem postados. A gente sempre coloca o vídeo um dia ou dois antes, algumas horas às vezes antes, você já vai ver o vídeo antes. Pessoal, tô ficando por aqui, tá feito mais um encaixe simples, mas eu precisava trazer a você.
você está aprendendo marcenaria, você precisa passar por essas partes, você precisa testar, praticar, mesmo que você erre, não importa, faz de novo que você vai, na segunda vez vai fazer certo, com toda certeza. Eu mesmo erro muito, até hoje, errar é normal, errar é comum. São os erros que vão fazer a gente perceber aonde que a gente falhou e na próxima vez vai ficar melhor. Isso é comum, ninguém é perfeito. Não acha você que existe marcenaria de conto de fadas, porque não existe. A gente sabe que a gente vê muito isso, mas isso não existe, isso não é real. A marcenaria é prática e por mais que você tenha tempo, você vai errar. Isso faz parte. Não existe diferença entre hobbyistas ou profissionais. Todos somos iguais, sempre digo isso. A única diferença é que o hobbyista trabalha para ele, com prazer, com calma, com amor. Quem trabalha comercialmente, trabalha naquela correria, naquela loucura, que ele sabe aquele desespero que a gente vive para poder entregar as coisas, poder vender, manter o prazo, aquilo tudo que a gente já sabe. Mas marcenaria é marcenaria. Pessoal, estou ficando por aqui. Muito obrigado a todos mais uma vez de todo o meu coração. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Obrigado por tudo que fizeram por mim. Vocês sabem do que eu estou falando. Que Deus abençoe a vida, o trabalho de vocês e a marcenaria de cada um de vocês. Seja ela hobby ou comercial. Fique todos com Deus. Até a próxima aula.